Olá, meu nome é Flávio Nunes Ramos e esse é mais um episódio do podcast do Ecofrag sobre ciência e educação. Esse é o projeto do Ecofrag, o Laboratório de Ecologia de Fragmentos Florestais da Unifal. Hoje eu tô sozinho para entrevistar uma figuraça, um amigo meu, colega de graduação lá dos idos dos anos 90, que eu já vou apresentar para vocês. E com essa entrevista a gente começa uma série nova, uma série sobre empregos não acadêmicos, que é uma demanda aí crescente dentro da universidade para nós professores, que muitas vezes a gente é cobrado com razão, né, por uma indicação mais mecânica, mais aplicada, menos acadêmica, sei lá, do curso, e muitos alunos não gostam da parte acadêmica ou querem fazer uma coisa mais geral, mas nosso conhecimento é limitado, então resolvi trazer pessoas que não estão na academia para explicar um pouquinho como é esse trabalho, o que fazem, né? E o primeiro convidado aqui, meu amigo André Luiz Oliveira da Silva, que ele é biólogo, trabalha na Anvisa. A Anvisa, para quem não sabe, é a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Primeiro, quero agradecer ao André. Obrigado aí, André, por ter aceito o convite, por participar desse episódio, e já emenda aí com a primeira pergunta. Fala um pouquinho pra eles quem é você, onde se formou, em que e tudo isso. Bem, tudo bom, Flávio? Prazer imenso estar falando contigo aqui hoje. E eu acho bem interessante isso, porque essas dúvidas de o que a gente vai fazer depois que se forma, ela, na verdade, aterroriza os alunos, né? E não foi diferente comigo. Bem, como o Flávio disse, eu sou biólogo, me formei na Universidade Federal do Rio de Janeiro, eu e Flávio fomos da mesma turma. Eu fiz bacharelado em genética e depois eu fui para a Fundação Oswaldo Cruz, trabalhei lá um tempo, que aí foi o que me abriu um pouco os horizontes de possibilidades de lugares para se trabalhar, que não exatamente na academia. Na verdade, eu não tenho nenhuma rejeição à academia, longe disso. Você fez mestrado, né, André? Na Fiocruz foi mestrado, né? Foi mestrado em saúde pública. E que, na verdade, quando eu entro biólogo, à época, eu era um dos poucos biólogos da saúde pública, que também é uma outra loucura, né? Porque o biólogo muitas vezes não se vê como um profissional de saúde pública, e é um profissional, assim, crucial. Abriu o concurso para a Anvisa. Era uma agência nova, à época, foi o primeiro concurso que abriu para ela, e eu falei assim, acho que eu vou fazer esse negócio. Não sei exatamente o que eu vou fazer lá não, mas deve ser legal. Isso demonstra, inclusive, a falta de preparação que a gente tem para quando vai trabalhar nesses lugares, né? E, obviamente, que essa experiência na academia foi extremamente importante para o meu trabalho hoje na Anvisa. Fiz diferentes atividades lá, né? Foi assim, talvez eu tenha sido um dos mais diferentes da nossa turma. Grande parte caiu na parte acadêmica, científica, que pra mim foi ótimo, porque sempre que eu preciso de ajuda eu conto com os amigos, e que na verdade é assim, é essencial pra gente, pro nosso trabalho, a academia. Deixa então, eu entender uma coisa, o pulo do gato pra você, então, que eu tô entendendo aqui, saber que poderia prestar o concurso pra Anvisa, foi então o seu mestrado ter sido em saúde pública lá na Fiocruz, e dali você conseguiu saber que poderia ter trabalhado lá, na Anvisa. Exatamente, porque na verdade não é nem assim, eu poderia ter lido o edital, existiam vagas para biólogos no Brasil inteiro, não é nada, né, mas é um começo, mas assim, entender que era um concurso que eu poderia fazer, só ter saído do meio 100% acadêmico para um meio mais prático da saúde pública, foi que me possibilitou essa visão, porque realmente é um edital de concurso que assusta o biólogo, porque cai muita legislação, cai muito processo administrativo, cai legislação do serviço público federal, coisas que são impensáveis pra gente, por exemplo, quando a gente tá fazendo um concurso de professor. Quando eu fiz concurso de professor lá pro Instituto de Educação, aqui no Rio de Janeiro, era aquele concurso clássico, né, que você estuda a programação, você sorteia um ponto, como foi, deve ter sido o seu concurso. Sim, também, né? Ou seja, você, na verdade, você esmiúça profundamente um tópico específico de uma área que você trabalha. Então, sim, tem suas vantagens, claro, tem suas desvantagens também, mas quando você se depara com um programa de concurso, que é o mundo inteiro e mais um pouquinho. E você não foi preparado, né? E você não teve nenhuma disciplina disso, né? Nada, principalmente a parte de legislação. Sim. Que, assim, eu digo muitas vezes que não é nem importante pro biólogo. Na verdade, é importante pra cidadão. É verdade. Entender minimamente as questões legais que permeiam o seu dia a dia. Agora, imagina, você é um profissional graduado e que você enfrenta questões, por exemplo, de legislações específicas da sua área, por exemplo, lei de biossegurança, a legislação ambiental, que, claro, né, você pode até falar assim, ah, mas eu sou biólogo, por que eu vou precisar
precisar saber de código penal, uhum, ou de código de divórcio, né? Uhum. Assim, algo bem. Mas tô falando até das legislações que se embatem à nossa porta todos os dias, como biólogo no exercício profissional da biologia. Você pode pegar, e é o caso do próprio projeto que você trabalha, chefia, uhum, que é o seguinte: se vocês não fizerem suas ações galgadas na legislação ambiental, esquece. Sim, sim. Com certeza. Você não vai conseguir ter efetividade. Então, isso foi assim terrível, isso massacrou. E fora outros pontos também que eram específicos da biologia, e esse eu conto assim até com pesar no coração, mas que a gente não vê. Por exemplo, controle de vetores. É mesmo, é verdade. Porque, Flávio, é quem entende de inseto, não é biólogo? É. Uhum. Você pode até falar assim, ah, o engenheiro florestal entende, o agrônomo, uhum, entende, mas gente, a gente devia saber, né? Entendeu? Quem ia, uhum, ser? E quem é que deveria então estar preparado, ainda mais a gente vendo agora, né, chikungunya, dengue, zika, sim, três mudas do verão, e a gente estuda ciclo de vida de mosquito, bonitinho, mas a gente não trabalha, por exemplo, o controle de vetores. A aplicação disso, né? Exatamente. Então, uhum, assim, é uma coisa muito louca. Se a gente parar pra pensar, o que a universidade acaba deixando em branco, e a gente só percebe isso quando cai no mundo, que é um problema quando entra na vigilância sanitária. Porque controle de vetor é uma atividade diária nossa. Tem todo um setor chamado de portos, aeroportos e fronteiras que cuidam justamente das nossas fronteiras, sejam elas fronteiras terrestres, marítimas ou aéreas, que todo um cuidado para que você não traga vetores de doenças, sejam ratos, mosquitos, baratas, artrópodes, uhum, mil espécies possíveis e imagináveis, toda a questão bactéria, de espécie invasora também, né, também. E aí, o que que acontece? Quando você chega lá e tem a ver com mosquito, manda para quem fazer? O biólogo. Só que o biólogo sabe, beleza, pô, eu sei exatamente o que é um Aedes aegypti, um, uhum, Aedes aegypti, uhum, mas qual é a fase mais efetiva de fazer o controle, entendeu? Que tipo de protocolo é usado e de agrotóxico é usado para combater? Isso, uhum, você aprende só depois que saiu da universidade. Então, sim, esse, com certeza, foi um dos grandes desafios. Uhum. Um outro desafio também, que aí já não é tão direto, porque esse do controle de vetores é assim, é dia a dia, e assim, as pessoas não conseguem pensar em outro profissional para trabalhar com isso, por razões óbvias. Mas, claro, que dentro da Anvisa você tem outras áreas também que são bem biológicas, né? Uhum. Por exemplo, o pessoal que trabalha com células, com toda a parte de legislação e regulação de transplantes de órgãos, sangue, uhum, vacinas, que são essas partes mais, assim, óbvias, né? E você tem coisas que são menos óbvias e também muito importantes, que aí, uhum, é quando você tem que começar a pensar suas ações dentro da área de biologia, dentro do contexto político-econômico, que sempre perguntam, ah, mas será que a vigilância, aí no caso nem tanta atribuição nossa, seria mais de estado e município, uhum, mas essa pergunta sempre é recorrente. Ah, mas a vigilância, por que ela não fecha aquele hospital público? Muitas vezes a vigilância não fecha por um motivo simples, porque você tem que pensar nessa outra. Qual é o dano? Você deixar toda uma população sem um hospital, porque, uhum, ela não cumpriu alguma norma, ou você manter ele aberto e tentar consertar o pneu com o carro andando. Uhum. Porque você deixar uma população inteira sem hospital, às vezes... Custo-benefício não vale a pena. Um hospital infantil numa área isolada, uhum, e a vigilância local resolve interditar o hospital todo. Uhum. Isso vai virar o caos. Então, essa dimensão política e econômica, e não estou falando que você tem que ser influenciado pela política, não. Muito, uhum, pelo contrário. As ações de vigilância sanitária, elas têm que ser baseadas na técnica. Mas, uhum, a sua técnica tem que pesar o risco da sua ação, que também é outra coisa que a gente não viu na universidade, que é risco. Porque o trabalho da vigilância sanitária, definido por lei, é o conjunto de ações que visa minimizar ou eliminar riscos à saúde. Só que quando a gente olha para a faculdade de biologia, alguém falou em risco, o único risco que a gente tinha lá na faculdade era onde comer. Era não passar. Não passar na matéria. Na prova, né? Fugir estragada ou ser assaltado no ponto. Comer aquele cachorro quente na esquina, aquele é um risco também. Foi todo aquele árabe lá, lembra? Lembra. Maionese lá, que foi um menino, meu Deus. Ficava lá aquela maionese uns 2 anos lá, a gente fazia até festa de aniversário pra maionese. Então, assim, isso demonstra pra gente, e eu acho que a sua iniciativa de fazer esse podcast, de trazer essa experiência extra-acadêmica, é justamente isso, que, primeira coisa, mano, não fique preocupado, porque você vai ficar desesperado ao se formar. Eu chamo até de TPF, que é pensão pré-formatura. E, realmente, você pode ter certeza, você não sabe nada, tá? Porque a gente fica com aquela angústia, ah, mas eu fiz o curso inteiro, foi muito difícil. E realmente, o curso de biologia é um curso cansativo, é um curso que a gente abarca áreas muito distintas do conhecimento humano. E é óbvio que você não vai dominar todas. Tem áreas que você vai gostar mais e outras vai gostar menos. Algumas você vai odiar, inclusive. Outras você vai questionar por que existe. Mas enfim, não vamos entrar nesse mérito, porque senão levanta muita polêmica. Né? Mas, então, o aluno, ele realmente... Aluno, você
você, fique tranquilo. Você realmente não sabe nada. É, você não tá preparado pra nenhum emprego que você vai achar. Você tá tentando confortar ele ou você tá tentando desesperar ele? Não, na verdade, eu tô dando um banho de realidade, porque às vezes o aluno acha que ele sozinho sente isso. É verdade. Que é só ele que não sabe. É. Não, na verdade, são todos. Então, isso, inclusive, é importante pra gente rediscutir o modelo de ensino universitário. Que tem que ser muito mais, né, dessa forma, essa proposta de vocês. De a gente tá discutindo, entendeu? De a gente tá apontando. Claro, ninguém vai sair sabendo tudo de uma universidade. Sim. Mas a gente tem que procurar, pelo menos, diminuir essa ansiedade do aluno, porque realmente, ele, quando olha pra trás, no período, ele em tese era pra dominar todos os meandros da vida na Terra. Quiçá até vida fora da Terra. Né? Marte assim, agora, mas... né? Agora é Marte, acharam até água, né? Vamos ver. Exatamente. É. Então, assim, pô, tem se discutido, né, se nas luas de Saturno você tem vida ou não, enfim. É. Só que a gente sabe que não, essa quantidade toda de informação, ela é humanamente impossível de ser toda guardada e muitas vezes aplicada, né? Eu brinco que tem alguns aspectos da biologia. Sou biólogo, trabalho diretamente na área, que nunca usei. Não, outra coisa, né? O que a gente tá dando hoje pros alunos, daqui a 10 anos não vale mais, já mudou a ciência, não, né? Não vale mais. Essa é uma outra questão também importante. Então, ficar muito focado no conteúdo, né? Ficar só no conteúdo é um problema, né? Exatamente. E isso, assim, eu vejo diariamente como as coisas mudaram, como elas são dinâmicas. E a gente perde isso, porque, pô, eu tava olhando aqui na biblioteca aqui de casa, aí eu achei um exemplar do Barnes da nossa época. Um livro. Se era a segunda edição, a terceira. Falar primeira pra não dizer que a gente é muito velho. Pra quem não sabe, deixa eu só explicar pros alunos. O livro é um tablet, gente, de papel, viu? É uma coisa que a gente... O pessoal já nem sabe nem o que é livro mais, cara. É verdade. Não, e outra coisa, gente, tem uma coisa que é interessante, que não precisa carregar. Então você vai estranhar porque ele não tem nenhuma entrada USB pra carregar. Não, ou liga, né? Baixar foto. Não, ele não precisa de ligar. É bem interessante mesmo. Ele é bastante econômico, tá? Você só precisa de luz. Tá? Ele não tem iluminação sozinho também. Ah, é bom, bem lembrado, Fábio, explicar isso. Depois, hoje o dia, nego sabe o que é luz, sabe? Porque é Facebook, mas não sabe o que é livro. Não, exatamente. Aí só que eu tava olhando, a quantidade de informações que já não valiam mais, filos inteiros que deixaram de existir, filos que surgiram no meio do caminho, que eu falei assim, gente, eu só não jogo fora porque tem muito mais. Uma apego emocional, né? É, exatamente. Ligação afetiva com o livro. Foi o livro que eu escrevi, tem anotação minha, tem anotação dos meus amigos, tem até anotação tua. Deve ter alguma bobagem tua lá que escreveu. Por favor, desista do curso. Desista, pelo amor de Deus. Mas a gente continua insistindo, né? Então, assim, porque realmente o outro que era muito engraçado também é aquela série de livros pra quem fez genética, já nem sei mais que número tá, que era o Genes, que aqui em casa tem 4, 5, 6, porque todo ano lançava um livro novo. Nossa Senhora. E o custo disso era absurdo, obviamente, porque são livros caros, livros importados, enfim. Então, você acaba encarecendo a formação do aluno e efetivamente você não prepara ele, por exemplo, pra se preparar pra uma discussão técnica. É meio decoreba de conteúdo e não como filtrar o conteúdo, né? Exatamente. Eu falo pra ele, gente, antigamente o professor tinha o conteúdo e ele liberava pra vocês. Hoje, você bota no Google, você tem tudo. Agora, você tem muito conteúdo. Como é que você vai filtrar isso? Então, você tem que preparar essa filtragem. Tem a coisa crítica, a discussão, aberta a opiniões diferentes. Isso é que é o mais difícil, né? Com certeza. E outra coisa, a gente hoje vive uma crise auditiva, né? Porque a gente não escuta o próximo. Principalmente em ciência, que parece que, assim, primeiro que você tem uma discussão daquilo que é científico ou não. Então, se aproxima quase que da discussão religiosa. Religiosa, com certeza. Virou religião. Se você não tá dentro... Da minha teoria, você é meu inimigo, né? Automaticamente. Automaticamente. E agora, você imagina isso na vigilância sanitária, que a gente precisa... Dessa conversa, né? A gente precisa da ciência, porque as nossas ações para diminuir, minimizar ou eliminar o risco, você precisa da ciência o tempo inteiro. Só que aí, se você não abre pro diálogo, pra discussão e vários grupos e várias teorias, você simplesmente não vai fazer teu trabalho. E vai chegar uma hora que, assim, também não adianta alimentar essa fantasia de que a ciência é uma coisa perfeita e soberana. E tem a resposta pra tudo. Exatamente, porque boa parte das coisas você não tem resposta. Sim. E muitas vezes você vai ter que pesar prós e contras ali no momento que você está tomando a decisão. Porque você tem que tomar a decisão agora, né? Não tem jeito, não vai esperar a pesquisa, né? Não, imagina. E aí por isso que é uma discussão bem interessante, porque existe uma tendência, e aí que entra a dimensão política, né? E que as pessoas têm que se apropriar disso. Existe uma tendência de que o princípio da precaução, que norteia muitas ações de saúde e de meio ambiente, que eles desapareçam das legislações. Porque na verdade as grandes empresas não gostam muito dessa coisa do princípio da precaução, porque é o seguinte, você acaba
dando muito poder para a população de maneira geral, quando você diz assim, olha, eu não tenho certeza se a tecnologia X faz mal. Assim, tem aqui talvez alguma coisa que indique. Por via das dúvidas, vamos segurar um pouco isso. Muito do poder econômico tem a verdadeira aversão a isso. Só que o princípio da precaução é o bom senso. Todo mundo, no dia a dia, acaba seguindo, né, o princípio da precaução. Em algum momento. Só que, ou seja, as pessoas têm que se apropriar disso porque elas vão perder legalmente essa prerrogativa de você paralisar uma atividade por entender que ela é potencialmente nociva e não esperar acontecer. E aí que a gente vê aí a história do Rio Doce aí, que o rio morreu e a empresa tendo sido notificada diversas vezes por Ministério Público, pelo DNPM, e simplesmente não foi feito porque não tinha evidências que estava rachando. A indústria do tabaco também usou muito tempo isso para negar que o fumo fazia mal à saúde porque não existiam estudos sólidos. Apesar das evidências apontarem, todos os dados demonstrarem claramente a relação de fumar e as doenças do tabaco relacionadas, ela usou muito tempo o fato de não ter aquela coisa batendo o martelo, né? O transgênico agora, né? O transgênico é uma outra questão também bem complexa, né? E sempre falo também que tem um ponto da discussão que todo mundo olha muito, que são as questões de saúde, óbvio, né? Mas esquecem um outro ponto, que são essas tecnologias que impossibilitam que você replante aquela semente. Sim, sim. Ou seja, você perde soberania alimentar. Isso eu não escuto ninguém discutir. Fica na mão da multinacional. Na mão da multinacional. Aí você imagina, olha, você não vai mais plantar soja não, tá? Não existe guerra mais eficiente. Você não precisa gastar um tiro de revólver, porque comida é crucial para a sobrevivência. Então você tem que estar atento a essa dimensão política. E especialmente nós, biólogos. Nós somos seres especiais da criação. Tudo bem, até somos um pouco, mas não precisa contar para todo mundo. Que, assim, separados do mundo, não. Sim, a gente precisa estar levando aquilo que a gente aprende, a nossa visão de mundo, para outras esferas que não sejam a esfera acadêmica, né? E cair no mundo real, né? Que a gente, infelizmente, não é tão bem preparado pra isso. Voltando um pouquinho, André, deixa eu até aproveitar, então. Voltando no pulo do gato lá, pro pessoal entender a história. Beleza, você se formou na FRJ lá com a gente, biólogo, e aí fez essa pós na Fiocruz em Ciências da Saúde, que é uma coisa já um pouco diferente, que aí deu esse pulo. Como que você foi fazer esse mestrado, assim? Você já, a sua orientadora te indicou? Como é que você soube esse pulo do gato pro mestrado? Isso, na verdade, começou como acho que o pulo do gato da grande maioria de nós para tudo, né? E que talvez seja uma das coisas mais importantes da graduação, que é a iniciação científica. A iniciação científica acaba moldando a sua vida inteira. E foi o que aconteceu comigo. Deixa eu interromper rapidinho, só que é legal. Galera, o André, que não trabalha com academia, tá falando que a iniciação científica é uma das coisas mais importantes, tá vendo? Então, mesmo quem não vai fazer parte acadêmica, a iniciação à pesquisa é importante. Agora vai lá, André. Reforça isso. É crucial, Flávio. Eu não seria nem tão, digamos assim, recatado com as palavras, não, e eu posso falar com autoridade porque eu não tô na academia, só que ela modela. Legal. E você precisa dessa experiência porque a iniciação científica, ela na verdade te ajuda a pensar. E isso não tem preço e nem formação. Eu fazia a iniciação científica lá na FRJ mesmo, um laboratório que eu gostava muito e bem interessante, que era um laboratório que trabalhava com comunicação celular, transmissão de impulso elétrico nas células, era bem interessante, muito específico. Só que, apesar do laboratório ser ótimo, as pessoas eram maravilhosas, até hoje eu falo com elas, alguma coisa me faltou. Eu sempre fui um rebelde, sempre fui um desajustado na sociedade. Eu lembro. Você lembra, concordo. Continuo. Não, então, eu ia perguntar, mudou alguma coisa? Não, o que mudou são os cabelos, que ficaram rebeldes e vão fugindo de casa todos. Né? E em volta, né? E aí surgiu uma oportunidade na Fiocruz de fazer estágio lá, no Centro de Estudos de Saúde Trabalhadora e Ecologia Humana, que é dentro da Escola Nacional de Saúde Pública, que na verdade é no centro que até hoje trabalha com isso, com as questões de saúde do trabalhador, impacto ambiental das atividades profissionais. E o projeto era bem interessante. Era simples, mas assim, simples, né? Uhum. A gente tem uma visão distorcida. É simples, mas não simplório, né? Exato. Era simples pelo seguinte: a gente estava lá para avaliar grau de intoxicação de trabalhadores rurais. E assim, tecnicamente, a metodologia era bem estabelecida. O interessante era que nunca se tinha feito esse tipo de levantamento naquela região. Era informação, realmente, né? Legal. E quando a gente chegou lá e começou a interagir com os agricultores, aí que você entende a beleza da ciência. Você muda a realidade. Porque
muito mais importante do que isso, o pessoal da academia vai me matar, uhum, mas muito mais importante que você escrever aquele paper que vai ser capa da revista de impacto A1, a melhor, uhum, possível, é você perceber que as tuas ações lá, de você ficar ensinando o cara a manejar aquilo ali, a dar a destinação correta do agrotóxico, que o quadro de intoxicação praticamente desaparecia naquela comunidade. Então, isso, claro. Você fazer a diferença na vida dos outros é muito, exato, é muito mais. E eu acho que todo biólogo, quando entra na universidade, ele quer fazer diferença. Com certeza. E a gente acaba fazendo, sem querer. Muitas vezes não entende, né? Porque, uhum, às vezes, outra vez eu fui nestra. Uhum. Eu perguntei, né, quem era da área de biologia. E o pessoal falou uma coisa que eu morro de raiva e eu sempre puxo a orelha. Ah, não, eu só dou aula. Aí eu falo assim, olha, gente. Se você entender que aula não modifica a realidade de alguém, sim, vai pra casa. É, com certeza. Entendeu? Tipo, se piores condições que seja a escola que você dê aula, se você entender que você não muda a realidade de alguém, desiste. Faz esse favor pra sociedade, entendeu? Porque... É verdade. Pô, aí eu explico, o pessoal fica até mais... Entende isso, porque na verdade todo biólogo ele vai mudar a realidade de uma forma ou de outra, não importa o que ele vai fazer. E aí eu obviamente comecei a gostar dessa história, e só que quando você começa a trabalhar essa dimensão humana junto com a dimensão técnica, aí você começa a ver que a biologia, né, que a ciência de uma maneira geral, ela transcende o muro da universidade, sim, ou da instituição de pesquisa. Aí te pegou. E... Foi isso que te fez, ó. Agora me completou. Agora. Aquilo que você estava sentindo, a falta preso num laboratório na UFRJ, fez assim, instalou, né? Deu um estalo e falou, nossa, agora, né? Exatamente. E, obviamente, com o mestrado em saúde pública, veio a oportunidade de fazer o mestrado numa área de intervenção mesmo, que era justamente nessa ideia de monitorar populações expostas a agrotóxicos, mas numa dimensão até maior do que só laboratorial, né? Mas, enfim, dependendo muito, e também vendo uma questão genética interessante, discutindo por que algumas populações tinham menos evidências de intoxicação do que outras, só que a gente tinha que eliminar comportamentos, tinha que entender a dinâmica daquela população. Então, o mestrado foi uma continuação da iniciação científica. E aí, quando eu termino o mestrado, eu continuei trabalhando na Fiocruz ainda um tempo, lá no Laboratório de Toxicologia do SEST, e aí abriu o concurso. Era o primeiro concurso público permanente, né, da Anvisa. Antes só tinha tido o concurso para temporada. E quando eu olhei, eu falei assim, gente, acho que ali eu tenho um lugar que eu possa fazer e mudar a realidade. E aí eu fiz o concurso. Claro que, como eu te falei, né, enfrentei muitas dificuldades para estudar legislação, epidemiologia, sim, né, que é algo que a gente não vê na biologia, mas depois quando você entende, você quer entender, por exemplo, a propagação de uma doença pelo Aedes aegypti, você tem que ter pelo menos os elementos de epidemia. Claro, sim, você não vai ser um epidemiologista renomado, mas assim, pelo menos os... Para conversar com o cara, né? Exatamente. E eu fiz o concurso, aí passei o concurso, fui pra Bíblia, fiquei quase 5 anos lá, também morro de saudade tanto do trabalho que eu fazia lá e do pessoal. Lá da onde? Lá de Brasília. Ah, você foi pra Brasília primeiro? Quando eu passei, eu fui trabalhar na sede em Brasília. Ah, entendi. Que isso é outra coisa também, né? Biólogo não pode se apegar muito a lugar. A lugar. Né? Uhum. Vi de você, vi de eu. Sim, sim, sim. Metade da nossa turma a gente chama de o êxodo, né? Porque a gente já sabe, metade da nossa turma tá fora do Rio, né? Exatamente. Aonde eu ando no Brasil, tem alguém da nossa turma parada. Sim, então, sim. Mas isso faz parte, né? Você sempre vai procurando oportunidades em lugares que tem a ver com o seu perfil, né? Porque no final das contas você tem que ser feliz com o que você faz. Sim, com certeza. E se ele já dá muita dor de cabeça, normalmente, se você não gostar do que você faz, não compensa. Ou achar que vai fazer um concurso público pra não fazer nada, não, são duas mentiras, né, sim, que contam, né? Que funcionário público não trabalha, é uma das maiores mentiras que me contaram. Sim. Porque assim, né, você entrou com essa esperança, né? É, juro. Cheguei lá, bom, o trabalho na Anvisa é pesadíssimo. Assim como na universidade, sim, também. Eu não conheço um professor que não trabalhe muito, que não tem 1 milhão de atividades, que é biólogo. Os trabalhos que tem, pelo menos a experiência que eu tenho com os trabalhos no serviço público, você vai trabalhar bastante. A vantagem é que existem trabalhos que você faz gostando. Uhum. Então, assim, você tem o amor ao que faz, não tem preço que pague isso. E eu fui para Brasília, enfim, que também foi interessante porque abriu minha mente para essa questão política, porque realmente lá é você pensar numa norma, né? Tá participando, você tá construindo uma norma sanitária para o país inteiro.
você toda a questão política envolvida, né? Grupos econômicos que não querem que aquela norma saia, ONGs que querem que aquela norma saia. Tudo bem que tem a parte que é terrível, né? Porque assim, você pensa muitas vezes numa norma, você e o grupo, né? Digo, você, na verdade, você não faz nada sozinho, né? Mas você pensa numa norma. Aí os setores econômicos que, em tese, estariam sendo mais regulados odeiam a norma, e os setores que gostariam de que aquilo fosse mais estrito também odeiam, né? Ou seja, você consegue não agradar ninguém. Você consegue desagradar os dois grupos, né? Porque você, na verdade, tem que procurar sempre um equilíbrio. Você tem que defender de maneira intransigente a saúde das pessoas, mas você tem que procurar maneiras de preservar a saúde, que essa não tem discussão, e que muitas vezes sejam economicamente viáveis ou que sejam até mesmo politicamente viáveis de serem feitos. Você tem que ter essa inteligência de entender o mundo que você vive para poder cumprir o teu objetivo, que é proteger a saúde das pessoas, em última instância, né? Mas, assim, é muito interessante porque, apesar de eu não trabalhar na academia, a experiência na academia me ajuda muito porque eu preciso da academia. Eu preciso das evidências científicas para tomar uma decisão na vigilância sanitária. Seja, eu passei por alguns setores na Anvisa, talvez o mais emblemático que eu tenha passado, foi que eu fiquei mais tempo, foi o de controle do tabaco. E realmente você precisa de sólidas evidências para você poder interferir no mercado de bilhões de reais. Nossa, é perigoso, dá até medo, né, maluco? Como eu falei, como eu sempre fui desajustado, né? É, eu tô caindo no lugar certo. Assim, fazia e depois, ih, caramba. Mas como nenhum biólogo é muito ajustado, não tá fugindo, não tá fugindo da norma. Não tá fugindo muito do parâmetro, né? Porque na verdade a gente acha que o nosso amor pela vida, né, de uma maneira geral, acaba nos dando uma visão diferente do mundo. Sim, com certeza. A gente acaba dando mais importância porque muitas vezes as pessoas não se importam tanto, né? A gente consegue, por exemplo, observar a beleza de uma árvore e fica pra morrer quando alguém corta aquela árvore, né? Sim. Mesmo que seja pra construir o shopping mais bonito do mundo. Verdade. Isso pra um biólogo é impensável, né? Ué, essa troca, né? É muito essa mais troca, que qualquer construção humana. Não, certo? Então, o arquiteto já não vai pensar a mesma coisa, né? De jeito nenhum. A sociedade, de uma maneira geral, não tem. Porque também, claro, você tem um modelo econômico que leva as pessoas a acreditarem que o progresso tem que ser essa coisa mesmo devastadora. E que pessoas morrerem, ou um rio morrer, ou você perder um bioma, ou uma espécie endêmica, uma região, isso, digamos assim, um mero... Uma consequenciazinha, do progresso, entendeu? Uhum. Que o progresso é mais importante que tudo. Aí, eu sempre, o pessoal sempre posta no Face, mas eu acho bem interessante, de vez em quando, até coisa boa no Facebook, por que pareça. Olha, quando a gente não tiver mais comida para se alimentar, mais água para beber e mais ar para respirar, a gente não vai fazer o que com o dinheiro? Nada. Exato. E há uma aculturação, né? Uma cultura pelos meios de comunicação todos os dias, né? Desde criancinha, né? Não, você vive, e isso, inclusive, o biólogo é muito interessante, né? De quando analisa isso, porque, na verdade, o contexto, ele explora uma coisa que é nosso animal, que, assim, o ser humano, ele tem essa coisa da propriedade. Nós somos um pouco territorialistas e um pouco, né, assim, guardar o que é nosso, porque somos uma espécie que passou poucas e boas, né? Eu sempre brinco que a gente deve ser filho de pai rico, porque a gente não tem garra. Não é muito forte. Não aguenta correr tão rápido, até aguenta correr distância, mas não aguenta correr tão rápido. A gente só sobreviveu graças à inteligência e, assim, e porque a gente conseguiu fazer essa união. Na verdade, a gente é uma barata, evolutivamente falando, né? A gente era barata, exatamente, né? Se morrer todo mundo, a gente sobrevive. Exatamente. Não, e sobrevive mesmo. Você pode pegar as piores desgraças, o ser humano, ele sempre se supera. Só que a gente esquece essa beleza, da sobrevivência, e só que exploram isso, né? Esse nosso senso de propriedade. Então, hoje, vem a ideia de que quanto mais você tem, melhor. Sim. Só que esquece, por outro lado, que não adianta você ter tudo se você não tiver ninguém do seu lado. Sim. E não estou dizendo esposa, namorada, namorado, esposo, não. Amiga. Eu não digo ninguém no sentido coletivo. A gente não é um animal solitário. Não somos tigres, definitivamente. A gente nunca conseguiu construir a pirâmide do Egito como um animal solitário. E só que a gente cada vez mais se isola e cada vez mais tem uma ideia de que somos, que não precisamos dessa interação humana, né? Então, assim, isso o biólogo, quando senta para refletir essas questões, para ele é muito claro. Então eu faço um apelo, na verdade, aos biólogos que estão ouvindo aqui. Que
que, na verdade, pense em o mundo que o cerca. E não adianta ficar só preocupado com o seu laboratório, não. Ele é importantíssimo. Seu trabalho de iniciação científica é crucial para a sua vida inteira. Mas abra a janela do seu laboratório de vez em quando e olhe o mundo lá fora. Que era uma briga que eu tinha muito na Fiocruz. A maioria de vocês não deve conhecer, mas a Fundação Oswaldo Cruz é uma instituição de pesquisa aqui no Rio de Janeiro muito grande. O campus é muito bonito. Quem tem oportunidade de conhecer sempre lembra. Só que ele é ao lado de favelas com condições sanitárias, assim, as piores possíveis e imagináveis. E eu sempre falava, olha, vocês deveriam se envergonhar de estarem discutindo saneamento básico com quintal sujo, né? Com quintal, assim, você olhava pela janela, literalmente, da sala de reunião, e pessoas ali, seres humanos, em condições inumanas, uhum. Entendeu? Então, assim, a gente tem que abrir o coração e os Sim. olhos para esse mundo fora. E isso é muito... E na vigilância sanitária é isso que a gente faz todos os dias. Então, a própria lei já prevê isso, mas eu não posso ter, por exemplo, o mesmo peso. Eu tenho que ter pesos e medidas diferentes para riscos diferentes e atenuantes e agravantes diferentes. É a mesma coisa, pegando um exemplo, assim, traduzindo isso para um português mais claro, é a mesma coisa do que eu pegar o cara pescando um peixe no Rio Doce. Tudo bem que hoje ele não vai pescar mais nada, mas... Não tem nem peixe mais. Não tem nem peixe mais. Mas se ele estivesse pescando no Rio Doce um dia antes da tragédia, eu não posso aplicar para ele o mesmo peso do Estado do que para a empresa que Sim. matou uhum. o rio. Só que você só consegue ter esse equilíbrio, essa justiça, quando você está com os olhos sim, e o coração aberto. Sim, verdade. Uma equipe de trabalho, né? Cada um... cumprir a norma por cumprir, né? Sim. As próprias normas têm essa flexibilidade, então isso que atrai na vigilância sanitária. Quem não conhece a Anvisa, assim, a Agência de Vigilância Sanitária, exatamente o que faz, quais são as funções lá dentro, como é que é, como você podia explicar para a galera que não tem nem ideia do que ela faz? Então, começar bem do básico mesmo, porque eu também não conhecia, então eu estou falando por experiência própria, sim. né? A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, como eu falei, por lei, vigilância sanitária são as ações para controlar, minimizar ou reduzir riscos à saúde. A vigilância sanitária sempre existiu no Brasil, talvez seja uma das coisas mais antigas, enfim, ela começou com a abertura dos portos, uhum. porque desde a Idade Média, o controle de portos é algo do pessoal da saúde, por conta das epidemias, uhum. enfim, etc. Mas, então, a Anvisa, ela, indo muito além desse controle de portos, que até hoje é uma atividade da Anvisa, controlar cargas, pessoas e os meios de transporte, uhum. né, de portos, aeroportos e fronteiras, a Anvisa, obviamente, ela trabalha, basicamente, com todos os serviços e produtos que têm um interesse para a saúde. Claro que, por exemplo... existem produtos e serviços que são diretamente ligados à saúde. E esse Anvisa, ou ela registra, uhum. ou ela formula normas, ou inspeciona diretamente. Então, além de inspecionar, ela também faz normas. Faz normas também. Tá. Uhum. Tá? São as famosas resoluções de diretoria colegiada. E aí, dentro da Anvisa, você tem várias áreas. Como eu falei, portos, aeroportos e fronteiras, que justamente, eu sempre brinco que um aeroporto é uma fronteira com 1000 países. Então, você controla os meios de transporte, os viajantes, as cargas. Você tem medicamentos e aí você tem uma série... Ah, mas para que um biólogo vai estar no registro de medicamentos se isso é coisa de farmacêutico? Uhum. E realmente, o registro de medicamento, boa parte deles é entendido, né, e estudado profundamente pelos colegas da área da farmácia. Uhum. Mas, por exemplo, existem muitos testes toxicológicos que são feitos com esses medicamentos antes deles uhum. chegarem para testes em humanos. Então, muitas vezes, quem está lá avaliando essa tecnologia pode ser um biólogo também. Entendi. Ou, por exemplo, se é uma droga feita a partir de DNA recombinante. Por Legal. Exemplo, uma insulina feita a partir de um uhum. DNA recombinante com uma bactéria. Uhum. O farmacêutico, ele avalia boa parte desse processo, mas muitas vezes o biólogo acaba olhando essas nuances da biologia molecular, aquela tecnologia, né, que leva uhum. à produção. Legal. Aí, como eu falei, você tem uma área de produtos para a saúde, que é tudo aquilo que não é medicamento. Aí são próteses, são seringas, enfim, tudo uhum. que é relacionado à saúde também tem um setor específico para isso. E você tem um setor que é de sangue, tecidos e órgãos, e aí realmente os biólogos aí são soberanos, são soberanos, né? Uhum. Não somos soberanos porque somos muito poucos, né? Ah, na Anvisa. Uhum. Acho que hoje não somos 40 na Anvisa toda para o Brasil inteiro. Caramba. É, essa é uma outra discussão também. Aí você tem alguns outros setores. Você tem, por exemplo, um que é de serviço de saúde, que lida boa parte com a parte de arquitetura hospitalar, por exemplo, dimensionamento de dutos de ar. Mas aí perguntar, ah, mas tem lugar para biólogo? Claro que tem. Uhum. Porque a gente está falando, por exemplo, de sistemas de ar-condicionado contaminados com legionela. Nossa.
Então você, na verdade, tá espalhando, sistema, né, de ar-condicionado de um hospital, que na verdade ele está sendo responsável pelos casos de infecção hospitalar no hospital. Sim, super bactéria saindo por ali, alguma exatamente, coisa. Exatamente, exatamente. Então, ou seja, acho que isso também está começando a demonstrar que, primeiro, o biólogo é importante em todos os setores, de uma forma ou de outra, e segundo, não vai trabalhar sozinho como ninguém trabalha sozinho. Interdisciplinar. Total, o tempo inteiro. Não tem como você, na vigilância sanitária, não ser interdisciplinar. Sim. Porque você não... Ou você é o Leonardo da Vinci, ou você vai pedir ajuda. Ou seja, vai pedir ajuda. Vai pedir ajuda, porque o Leonardo da Vinci só tinha um. É. Aí você tem o setor que eu fiquei bastante tempo, que é o de produtos derivados do tabaco, que ele trabalha com a fiscalização das restrições que o tabaco possui hoje, e realmente foi um setor que deu uma resposta muito boa, no sentido de que a gente observa que o número de fumantes caiu, assim, despencou. Que legal. E o interessante porque... Ah, mas aí o que o biólogo tem a ver com isso? Bem, tem tanto a ver que eu trabalhei lá muito tempo. Porque você tem uma série de discussões de performance do produto, se faz mais mal ou menos mal, se existe uma forma de tornar um cigarro mais seguro ou não. E você também tem outras discussões, que apesar de não serem diretamente ligadas à Anvisa, mas que surgem, que, por exemplo, é o impacto ambiental do tabaco. Que aí você tem desmatamento de florestas locais, uso da lenha para secar as folhas, enfim. Desde o plantio até o descarte, né? Vamos dizer assim, né? Exatamente. O problema das guimbas de cigarro, né? Que é um problema sério, que é 25% do lixo marinho hoje do mundo é guimba de cigarro. Nossa senhora, segundo o relatório da ONU. Da ONU, sobre... Eu esqueci qual é o órgão, mas que lida só com os ambientes marinhos. E realmente me assustou quando vi esse relatório de que um quarto 25, do mundo é guimba. Nossa, cara. Do lixo marinho, ou seja, é um negócio assim que a gente não faz ideia das consequências, né? Sim. E aí você tem outros setores dentro da Anvisa, tem setores que trabalham com educação e vigilância sanitária, você tem setores que lidam com toxicologia, que também tem bastante biólogo lá, porque os testes toxicológicos, por exemplo, de agrotóxicos, se envolvem testes de animais, e avaliar esses resultados para tentar entender se aquele agrotóxico é passível de registro ou não, né? De anuência da Anvisa ou não, né? Ou seja, você tem várias atividades ligadas à saúde, você tem cosmético. Eu brinco, né, quando o pessoal pergunta, é que todo mundo precisa da vigilância sanitária. Algum desde a momento, hora que acorda, né, até a hora que dorme. Porque, por exemplo, uma pasta de dente passa pela Anvisa. Sim. Quando você vai tomar seu banho, aquele sabonete é registrado na Anvisa. Roupa, né? Alimentos, né? Você tem um setor de alimentos na Anvisa também que dita uma série de normas. Então você come. Remédio, vacina. Então, assim, você acorda e dorme com a vigilância sanitária. Entendi. A diferença é que um trabalho de vigilância sanitária bem feito, ninguém percebe. É invisível, né? É igual o juiz de futebol, né? Se ele exatamente. É bom, você não percebeu que ele tava lá. Você não percebeu que ele tava lá. E aí é a mesma coisa, né? Muitas vezes o pessoal brinca, vocês não fazem nada. Eu falo assim, não, a gente trabalha muito pesado para que nada aconteça. Verdade. Na prevenção, né? Exatamente. É o tempo inteiro. E eu sempre brinco, né? Eu acho que também isso é uma outra coisa que os biólogos nunca perdem, né? É o bom humor e aquela coisa quase infantil, né? De buscar, né? De querer melhorar o mundo. E eu brinco que é o seguinte, eu falo assim, olha, eu hoje salvei um monte de gente que não tem a menor ideia de que foi salvo. E que nunca vão me agradecer por isso. Mas tudo bem. Vou dormir tranquilo, né? Eu vou dormir tranquilo, entendeu? Mas assim, eu sempre brinco. Até outro dia eu tava conversando com uma amiga, né? Ela perguntou assim, se você criança encontrasse com você hoje, que ele ia achar? Eu falei assim, ia adorar, porque eu ia contar pra ele, olha, a gente, todo biólogo é um super-herói invisível, seja aquele que tá dando aula naquela escola rural, seja aquele que tá desenvolvendo a cura do câncer, seja aquele que está recuperando uma área degradada, todo biólogo é um super-herói. Sim, então, verdade. Pode ficar feliz. O biólogo pode olhar para a criança lá dentro dele e ficar super feliz e em paz com a consciência. Você não precisa tentar mudar ele. Vai tranquilo. Continua assim. Porque eu falo, em todos os níveis. Quem vai lá para dar aquela aula com as menores condições, mas vai lá com gosto, entendendo que pode mudar a realidade, aquele cara é um super-herói. É verdade. Entendeu? Então, não tem isso. Então, isso é a parte boa, né? Então, até acabei fugindo do assunto, né, das áreas da Anvisa. Não, tudo bem. Mas enfim, né? Não, mas então, assim, você falou que trabalhava lá em Brasília, o negócio do tabaco, do tabagismo, era em Brasília. Não, na verdade, em Brasília eu trabalhei num setor extremamente interessante também, que era o de laboratórios de saúde pública. Ah, tá. Que é um setor
diretor que era responsável por fazer auditorias nos laboratórios, entre eles, os que geravam os resultados para os testes que a Anvisa exigia. Laboratório de, de farmacêutico. Não só farmacêutico, por exemplo, um laboratório de teste toxicológico, de um agrotóxico. Tá. Uhum. Aí por isso que era importante o biólogo, entendeu? Entendi. Porque eu tinha que ir lá avaliar condições dos animais. Entendi. Porque, na verdade, não era nem de medicamento. Era porque o cara, por exemplo, precisava saber se aquele agrotóxico causava alguma lesão. Ele usava ratinho, usava algum modelo animal. Exatamente. Uhum. Só que esses protocolos, os animais têm que estar em condições muito controladas. Obviamente, porque você pode, digamos assim, mascarar o resultado de uma análise, dependendo das condições que os animais tiverem, por exemplo. Sim. E também, às vezes, tem a parte da ética também, aquela coisa do bem-estar animal, né? Tem que ver isso também. Com certeza. Porque o interessante é que as normas exigem isso porque se descobriu que um animal maltratado, ele responde diferentemente às drogas, por exemplo. Uhum. Sim. Então, assim, não é só uma questão de que é crucial, né? Além da gente achar ele melhor da ética, né? Uhum. Eles já estão ali se sacrificando pela gente. Sim. Mas também de que você não tratá-los bem também interfere nos seus resultados. No resultado da pesquisa. Ah, você também... Eu ia muito a laboratório de controle de água, por exemplo, de controle de água para hemodiálise, porque a água para hemodiálise ela precisa ser uma água com parâmetros de pureza elevadíssimos. Sim. Porque você não está nem bebendo aquela água, você está injetando. Nossa. Então, os laboratórios que fazem essas análises, eles precisam ter uma série de controles, enfim, uhum. E precisam ter uma série de certificações. Depois dessa área, eu fui transferido aqui para o Rio, que é a área de tabaco. Ah, tá. Você já no tabaco foi no Rio, então. Foi no Rio, porque existe um projeto que até já se começaram algumas coisas, mas como eu não tenho acompanhado, não sei exatamente que pé tá. Mas o projeto que era de implementação do laboratório de controle do tabaco, para discutir, para fazer o controle, para verificar se o que era declarado pelos fabricantes realmente era cumprido. E depois desse tempo no controle do tabaco, que aí acho que até vai precisar de um outro podcast para a gente discutir o controle do tabaco no Brasil, porque é extremamente interessante. Maneiro, uma boa ideia. Bem legal. Uhum. E a dimensão que o biólogo assume nisso. Uhum. E depois disso eu optei e gostei bastante da experiência, porque eu acho que todo mundo da vigilância sanitária tinha que trabalhar. Uhum. Eu vim para a área de portos, aeroportos e fronteiras. Então, atualmente é essa. Você está trabalhando. Atualmente é essa. Hoje legal. Que é muito interessante, porque o que acontece? Porque na academia, aí talvez eu acho que seja a grande diferença da academia. Uhum. Porque na academia você é cobrado para ser ultra especialista em um determinado ponto. Sim. E a Anvisa, de certa forma, com exceção da área de portos, aeroportos e fronteiras, você também é cobrado para ser um especialista, né, numa determinada área. Uhum. Quando você chega em portos, aeroportos e fronteiras, que qualquer coisa pode acontecer... É o contrário. É o contrário. Então, legal. Eu sempre falo, tipo assim, não, aqui você tem que ser um generalista. Uhum. Aqui você tem que estar antenado com tudo. Tipo, saiu uma notificação de ebola na África, você uhum. já tem que ficar com a pulga atrás da orelha, porque você sabe que um avião pode trazer um doente e teu trabalho é justamente fazer essas barreiras sanitárias para controlar a entrada, uhum. né, de novas doenças. A Zika, né? A Zika, exemplo, que tá agora. Que é bastante, eu brinco que é a parte mais ecológica do trabalho, que é quando você faz controle de água de lastro de navio. Porque, na verdade, é um dos maiores problemas de espécie invasora. Invasora, né? É verdade. É através de água de lastro. Uhum. Explica para quem não sabe o que é água de lastro aí do navio. O que acontece? O navio, ele tem uma determinada altura que ele tem que ficar da água. Geralmente é petroleiro, se né? Se ele tá carregado com carga, ele fica naquela altura. Quando ele tá vazio, ele fica muito alto. Então, para você manter naquela altura, você tem que encher tanques com água. Só que você enche o tanque com água no país lá do outro lado do mundo. Água do mar mesmo. Água do mar. Só que você traz aquela água lá daquele outro país, lá da Ásia, que seja, do lugar mais distante possível, imaginável, que você trouxe com todos as larvas, né? Toda aquela fauna marinha, né? Principalmente uhum. larvas, plâncton, uhum. mas você também traz coisas maiores às vezes. Quando você chega aqui, por exemplo, no porto do Rio de Janeiro, se você não tivesse nenhum controle, quando ele chegasse aqui e encostasse no porto, ele liberaria aquela água com todos esses organismos que são invasores. Uhum. Então, é claro que hoje você tem uma série de legislações, que ele só pode jogar essa água a 30 milhas da costa, enfim. É só que, como antigamente não existia esse controle, por exemplo, você hoje tem vários animais marinhos invasores, pragas, que estão, né, destruindo pragas, uhum. destruindo flora local. E estou pegando só da água de lastro, né? Uhum. Mas se a gente pensar em espécie invasora aqui no Brasil hoje, uhum. a gente realmente tem várias que a gente inclusive acha que é brasileira, né? Por sim. exemplo, pardal, sim, pombo, sim. Uhum. capim colonião. Sim, é verdade.
São espécies invasoras. Ou seja, é um lugar que eu tenho que estar preocupado com o mecanismo de transmissão da ebola, que seria a microbiologia clássica. Eu tenho que estar preocupado com espécies invasoras, que aí é um conceito mais ecológico. Eu tenho que estar com fluxo de cargas, que aí você entra também numa questão mais técnica, visa se aquela vacina que chegou, ela está em condições de armazenamento correto, se aquilo ali realmente é aquilo ali mesmo. Enfim, então você abre o leque de uma maneira assim muito grande. Então assim, tem sido uma escola muito interessante ser generalista. Sim. Porque até então, seja na vida acadêmica, seja fora da vida acadêmica, de alguma forma eu sempre acabei sendo especialista em algum assunto ou ponto. Sempre interligados. Agora não. Agora, claro, né? Se surge alguma discussão de laboratório ou ligada à questão toxicológica ou relativa a tabaco, é óbvio que a tendência, né, para as pessoas me procurarem ou mais assim. Mas no dia a dia pode acontecer qualquer coisa. Acho que também é essa parte que eu gosto também, né? É, acho que tem que ter um perfil, né? Acho que se muita gente, a parte acadêmica, não gosta muito desse perfil, é muito especialista. Eu mesmo sou um deles que eu tenho uma dificuldade um pouco de me especializar. Tu cansa daquele tema. Então tem que ter esse perfil um pouco de gostar de tudo, né? É legal essa. Então quem já tem, já fica esperto aí para uma vaga, uma possibilidade, né? Exatamente. É. Não, e isso é interessante até esse seu relato, porque você trabalha numa área que é meio ambiente que não tem como você ser super especialista. É. Assim, não, né? Até tem, né? Mas não é legal, né? É, só que isso vai contra o que se pensa. Sim. O normal é que você fosse ultra especialista lá naquele bambu que nasce, lá naquele fragmento de bioma lá que tem, né? Tentar resolver o problema específico daquela estatística, né? Exatamente, só que a vida não é assim. Não é. E essas áreas, a área da saúde, a área do meio ambiente, elas nos confrontam com problemas tão complexos, reais, que não adianta você achar que resolver com outra especificidade. Sim. Mas assim, para quem tem esse perfil de gostar do diferente, do desafio, a vigilância sanitária é um campo muito interessante de atuação. Legal. Quem gosta de interferir nas vidas das pessoas positivamente, é uma missão do biólogo, a vigilância sanitária é o lugar. E também trabalha muito com a parte de educação também, né? Porque a gente sempre lembra a vigilância com aquela questão mais punitiva, né? De chegar o fiscal e passa a fita, fecha, né? Mas não, existe um outro lado também que é a questão educativa. Porque muitos problemas que você encontra não são o dolo do calçador ou uma fé, não. Muitas vezes é falta de conhecimento mesmo, Entendi. Né? E às vezes você consegue mudar uma realidade muito mais profundamente educando do que punindo. A reincidência deve ser menor, né? Exatamente. Não, tem gente que literalmente erra porque não sabia. Sim. Tem aqueles que não. Tem aqueles que são quase que, por assim dizer, criminosos, né? Sabem exatamente o que estão fazendo. Pensado, aí né? O cara que está falsificando medicamento, entendeu? O cara que falsifica bebida, vacina, ou pior ainda, o cara falsifica medicamento para câncer. Putz. Entendeu? Assim, ele explora o doente a já, né? Das pessoas, né? Do doente, da família, e da maneira mais perversa possível. Então, esse não tem educação. É. Entendeu? Agora, o fulano lá que desconhecia a norma, né? Mas que tá querendo fazer direito, ele, óbvio que você tem atividades educativas que são extremamente pertinentes e eficazes. Mais eficiente do que a punição, né? Exatamente. Exatamente. Legal. E assim, quem gostou, quem está achando interessante, foi um pouco legal. Explica mais ou menos, como é, rapidinho, assim, como é o seu dia a dia, assim? Como é que é o dia a dia? Existe um padrão assim? Ou dá para explicar para alguém como é que é o esquema? Bem, claro que eu vou estar falando do meu dia a dia, né? Porque como as atividades são muito diferentes, mas hoje eu basicamente trabalho portos, aeroportos e fronteiras, então meu dia ele se divide em lidar com atividades relativas à inspeção de meios de transporte, por exemplo, um navio, né? Que precisa ser inspecionado, tem uma série de certificações para ele poder circular pelos portos do mundo. Essas certificações, elas, inclusive, são acordos internacionais e que se busca que, por exemplo, a inspeção aqui no Brasil seja a mesma feita na África, na Ásia, na Oceania, enfim, para que você tenha um controle sanitário. Por quê? Porque, na verdade, no caso dos navios, por exemplo, você entende que eles são vetores também. Entendi. Então, quer dizer, você acorda, vai direto pro porto, ou você acorda, vai direto pra Anvisa, da Anvisa você sabe mais ou menos o que vai fazer? A Anvisa é no porto. Ah, entendi. A Anvisa já é no porto. A Anvisa é no porto. Então, e você controla isso, controla passageiros quando você tem algum caso a bordo, algum surto de doença, e carga, hein?
Mas como é que você sabe que você vai no porto? Assim, né? Bem simplista, né? Uhum. Porque é claro que você acaba sempre sendo puxado por mais para uma área que outra. Mas sim, basicamente sim. Isso. Pelo menos em portos, aeroportos e fronteiras, né? Como é que você sabe que você vai num determinado aeroporto ou num determinado porto? É, todo dia tem uma pauta, assim? Não, você fica num posto fixo. Ah, você fica sempre no mesmo. Entendi. Então, por exemplo, atualmente eu tô no porto do Rio de Janeiro. Ah, tá. Então eu tenho que ir pra lá e sei que os problemas que eu vou enfrentar lá são problemas de porto. Tá, é o que vai aparecendo lá no dia a dia. Você não vai ser deslocado pra um outro lugar. Agora vai pro aeroporto. Não, agora vai pra um... Não. E, normalmente, claro que casos de emergência... Sim, lógico. Uhum. Você acaba sendo convocado pra essas atividades, né? Uhum. Assim, problemas de saúde pública, ou um caso muito fora dos esquadros, uhum. E que você tem aquele conhecimento, você é convocado. Isso não esperado, uhum. Faz parte da regra também. Mas no dia a dia não, né? No dia a dia não. Não, no dia a dia não, no dia a dia não. Mas, por exemplo, eu trabalhei um tempo no aeroporto, mas quando aquele caso suspeito de ebola chegou, uhum. A gente teve que acompanhar todo o processo de desinfecção da aeronave. Aí tivemos que convocar a gente para nos ajudar. O processo de infecção dura quase 12 horas, então não é algo tão simples, né? Uhum. E fisicamente é cansativo, sim, né? Sim. Mas, enfim, você normalmente não vai para o seu posto fazer as atividades ali pertinentes. Mas numa emergência de saúde pública, aí você tem que... Isso faz parte também da beleza da profissão. Sim, sim. Que justamente isso, né? Você tem que estar preparado para emergência. Uhum. Apesar de que a gente trabalha compulsivamente para que nada aconteça. Sim, é a prevenção, né? É a prevenção. Uhum. E graças a Deus, assim, quando a gente olha o histórico da Anvisa, por mais críticas que as pessoas tenham, e isso eu digo que o mérito não é do governo A, B, C ou D, mas sim dos servidores, uhum. Que tem um nisso profundo, uhum. Com a saúde pública, mas o número de casos de falsificação de medicamentos, desvios mais sérios, eles reduziram, assim, muito. Legal. Aí, claro, uhum. Tão longe da perfeição e... Sim. Claro que os colegas sempre procuram a tornar isso zero, mas, uhum. Assim, é gritante a diminuição que isso teve. Legal. Falsificação de medicamento, enfim, as estatísticas, elas não mentem. E isso que a gente sempre aponta, né? Então, por exemplo, a redução do número de fumantes é absurda. Hoje é 14% da população. Nossa, que legal. Na década de 90 era 33% da população. Nossa, que legal. Então você tem... infelizmente, isso não é muito discutido, né? Assim, uhum. Para a grande população, que é uma pena. Nem divulgado, né? Nem divulgado, porque é uma pena, porque primeiro que as pessoas têm que entender o que é vigilância sanitária. Segundo, sim. Quem entender também, que a pessoa sempre pergunta, mas o boteco lá perto de casa tá horrível. Aí a gente explica que isso normalmente quem faz é o município, né? Uhum. Mais localmente. Mas o que eu explico além disso para as pessoas é que, na verdade, todo mundo é um fiscal de vigilância sanitária. Sim, potencial, né? Exatamente. Porque aí eu falo, qual é a diferença de um país desenvolvido para um país pobre em relação à vigilância sanitária? Os instrumentos são muito parecidos, porque isso é quase que universal. Uhum. A diferença é que se você, cidadão, observa algum problema naquele estabelecimento, você denuncia. Uhum. Entendeu? A população participa. Pô, podia rolar um aplicativo, hein? Pode ser, é uma ideia, né? É uma ideia. Legal. E isso seria bastante interessante, porque, é. Na verdade, a grande fiscalização, muitas das ações bem-sucedidas, que pelo menos eu fiz na Anvisa, é. Vieram não de um rebuscado sistema de denúncia via fiscal, não. Uhum. Vem da população que participou. Legal. E contribuiu, entendeu? E, uhum. e é isso, né? Eu acho que o que falta um pouquinho ainda, mas isso... Na verdade, é porque falta muito dessa questão ainda de cidadania no uhum, país, mas... é que a população entender que ela é parte disso. Apesar de eu estar, né, uhum. Servidor da Anvisa, pretendo ser até me aposentar, uhum. Quem, na verdade, faz parte desse sistema somos todos nós. Eu, além de ser servidor da Anvisa, tenho interesse em dar um medicamento que funciona para minha filha, lógico. Ou dar um alimento que a sua família, não cause nenhum mal para o meu filho. Uhum. Entendeu? E a população toda tem que ter essa sensibilidade. E sim. Que temos falhas, mas que os profissionais que estão lá são muito comprometidos com isso e muitas vezes lamentam por falta de estrutura não poder fazer mais. Sim. Que é um problema do Brasil, né? Sim. A Anvisa até tem uma estrutura bem razoável, mas existem questões estruturais do Brasil que ainda, a gente ainda não venceu. Mas que todos têm que se conscientizar. E o biólogo que estiver ouvindo, esse então tem mais responsabilidade ainda, porque esse tem conhecimento, né? Esse sabe que o cara que está lá numa cozinha, não lavando a mão, pode
trazer problemas, pode E quais tipos de problema, né? Exatamente. Então, o biólogo também está convocado para fazer parte desse time. E André, agora, perguntar uma coisa assim. Algum caso que você lembre, que passou, que você soube, ou que tem um folclore lá dentro que seja engraçado, ou que seja interessante para contar? Alguma coisa, você lembra de alguma coisa assim? De... A vigilância sanitária, ela é recheada de casos pitorescos, né? Imagina. Tem um que é bem emblemático e que aponta muito essa questão ainda de que a população precisa entender ainda um pouco do trabalho de vigilância sanitária e discutir e até aprimorar, porque a gente precisa ouvir, que era o caso de um supermercado que, se não me falha, era na região norte ou nordeste, não me lembro bem agora, já faz um tempinho, que o apelido do mercado era o Vencidão. E que o Vencidão, obviamente, pelo nome, você já sabe, né? Ele vendia produtos vencidos de outros mercados. Sim. Por um preço muito mais barato. É. E quando a vigilância sanitária do local fechou o Vencidão, foi uma comoção social. Imagina. Então, assim, e na verdade, o pessoal que foi lá fazer essa intervenção foi ajudar as pessoas, porque realmente você consumir um produto alimentício vencido é algo terrível. Você vai economizar 10 reais na farinha e vai gastar R$200 no remédio. Exatamente. Então, assim, e aí fica claro o do porquê da importância das pessoas entenderem. O fiscal que foi lá fechar, ele não foi fazer isso para atrapalhar o esquema de compra mais barata do cara. É, lógico. Ele foi muitas vezes salvar a vida do cara ali, sem saber, sem o cara tá sabendo. Então, assim, esse é bem emblemático porque demonstra isso, né? Assim, ele é engraçado, porque o apelido do mercado não tem como negar que não é engraçado, mas tem... E mostra um pouco como é que é essa dualidade com a população e com o trabalho de responsabilidade da Anvisa, né? Realmente. Porque isso é interessante, muitas vezes você faz a ação e as pessoas reclamam muito com você. De que, por exemplo, você foi lá e interditou um determinado estabelecimento e aí você recebe críticas de todos os lados porque o estabelecimento foi fechado. Sim. E poucas pessoas vão procurar entender por que ele foi fechado. E tem uns casos bem interessantes, assim, que você fecha, aí você tem aquela pressão, né, assim, o pessoal fica irritado porque você fechou, mas aí depois que ele reabre, readequado, as pessoas, nossa, mas melhorou muito. Legal. Então, assim, porque as pessoas, às vezes, elas, pelo fato de estarem ali todo dia, elas acabam não percebendo, né, que não as notam, pessoas, né? Não estão adequadas, né, e quando você muda ali, as pessoas percebem, pô, peraí, isso realmente não estava bom. Sim. E ameaça? Rolou já alguma? Olha, no nível federal, Flávio, é menos comum. Eu não sei se o pessoal respeita mais ou se a gente é mais precavido quando vai fazer ação e toma determinados cuidados, mas pelo menos eu nunca sofri nenhuma ameaça, não. Tem muita discussão jurídica, mandato judicial para tentar reabrir aquilo que foi fechado. Sim, briga judicial, né? Judicial, mas assim, essa coisa eu acredito que aconteça mais em nível de estado e município, porque é aquela coisa mais do dia a dia, mais próxima, né? Mas, graças a Deus, eu não tenho nenhum relato desse tipo, não. Não sei também, porque sou grande. Pode ser. Tá um medo. Não, senhor. Não vou... Tá ótimo. Pode fechar. Pode fechar tranquilo. Pode fechar a minha casa também. Não, porque de repente o meu amigo meu que fala, não, o cara não vai ameaçar que você é grande, pô. Não, que isso? Mas brincadeiras à parte, realmente isso nunca aconteceu. Ah, legal. É importante também esse relato, porque às vezes o cara que tá, pô, interessei, mas, pô, lidar a nível de estabelecimento, fechar, fazer assim, deve receber um monte de ameaça, aí é legal, o cara que tá interessado. Claro, você escuta muita reclamação, óbvio, né? Sim. Mas, assim, ameaça, porque também, eu acho que também tem muito da postura que você tem na... frente ao... E digo postura, não é no sentido de você chegar lá sendo truculento, nada disso. Pelo contrário, acho que primeiro que você tem que ser educado o tempo inteiro. E se tem alguma irregularidade, você vai tomar as ações para que ela seja sanada. Isso também é a mesma coisa em relação à questão, o pessoal vira mais perguntar, mas tem muita... e a questão da corrupção? Eu também nunca vi, porque faz parte muito da sua postura. A corrupção, você diz, alguém tentar te comprar para você liberar isso. Exatamente. Ah, tá. Isso eu nunca vi. E eu sempre falo, pô, mas eu acredito que seja uma questão de postura também. Sim, porque... Se o cara dá brecha ou não, né?
Exatamente. Uhum. Exatamente. Se você age dentro da norma e explica exatamente, olha, estou tomando essa ação porque não está cumprindo isso, e, inclusive é brilho para o cara responder na hora, fala assim, tá, e por que, que você fez isso? Uhum. Porque, claro, você também tem que ter humildade de, às vezes, o cara te explicar e você entender que realmente, não, ele está certo. Aham. Uhum. Você não pode ir com a postura de que você é o dono absoluto da verdade. Né? É, a única coisa que você não pode abrir mão é de proteger a saúde das pessoas. Sim. Isso não muda. Né? Então, agora, tem uma série de dificuldades que todo trabalho vai ter. Uhum. A gente vive num país que tem alguns problemas ainda. A questão da cidadania, a questão da falta de entendimento do trabalho da Anvisa, uhum, e das vigilâncias sanitárias de maneira geral. Uhum. Mas é um trabalho bem interessante. Acho que, assim, faltam biólogos. Sim. Tá? Faltam, muitos biólogos não acabam desconhecendo essa área, né? Nem que, não me interessa. Não, muitas vezes desconhece. Uhum. Porque alguns talvez até se identifiquem com a vigilância sanitária. Uhum. É, então, aí, vamos dizer, eu sou um aluno, tô escutando isso, e eu tô no começo da graduação, eu tô no meio da graduação, sei lá, ainda tô em tempo de fazer algumas coisas. O que você recomendaria, assim, para um aluno que tá fazendo biologia, ou uma área correlata, né, porque hoje em dia tem várias áreas que podem entrar. É, verdade. É, assim, ó, atente a isso, aquilo, não fica muito preso àquilo, o que que você poderia recomendar? Primeira coisa é entender que a vida não é feita por capítulo de livro. É verdade. Não adianta você achar que aquele problema está no capítulo 3 do livro A, B, C ou D. Uhum. Não. A vida, ela é contínua. E tudo é interligado. Uhum. Então, apesar de os cursos ainda não serem formulados dessa maneira, sim, a primeira coisa é que o aluno tem que tentar entender como as disciplinas que ele está fazendo se ligam, porque isso vai dar uma visão para ele disso, do todo. Segundo ponto, um pouco mais específico, mas igualmente importante, é entender que questões ambientais e questões de saúde, elas não caminham juntas. Elas, na verdade, são uma só. Uma coisa só, né? Uhum. Uma coisa só. Não tem como separar. Uhum. Por mais que, vamos separar aqui, ecologia não tem nada a ver com saúde, tem tudo, uhum, a ver. Tudo a ver. Não dá para separar. Então, assim, também é importante ter isso muito claro, uhum, na hora de estar tratando disso. Uhum. Outra coisa é faça uma iniciação científica, não interessa em que. Uhum. Conteúdo não é importante. Importante é o pensamento científico, né? Exatamente. Uhum. E você ter não só o pensamento científico, que é crucial, mas você ter, por exemplo, que é o momento que você aprende, por exemplo, a procurar as ferramentas para buscar um artigo, sim, né? Uhum. Para buscar uma referência bibliográfica que seja do seu interesse. Uhum. É a iniciação que te instrumentaliza disso. Sim, ser crítico em qual revista eu procurar. Tem duas informações, qual que é a melhor, né? Qual que eu posso, exatamente, confiar, né? E você aprende disso na iniciação. Então, uhum, faça uma iniciação, não, é importantíssimo, enfim, pra sua vida. Uhum. Não tô nem entrando no mérito acadêmico, não. Uhum. Acho que todo mundo que fez iniciação científica, mesmo os que não continuaram, valorizaram, né? Áreas, todos têm essa visão. Uhum. Outra coisa importantíssima, que é, acho que talvez uma das coisas mais importantes da universidade, e eu acho que parte desse podcast é em relação a isso. Faça amizade. Sim. Tá? Porque com quem você estuda, verdade, eles não vão ser só seus amigos pessoais, uhum, mas no futuro eles vão se mostrar também importantes parceiros profissionais. Sim. Então, assim, eu fico muito mais à vontade de, por exemplo, solicitar uma informação para você, uhum, de algum ponto ambiental que seja uma dúvida minha, uhum, porque eu vi você confia, se formando, né? A gente viajava junto, sim, lá nas aulas, sim, a gente se divertia junto, é, entendeu? Então tem um grau de confiança, sim, profissional que começou na amizade pessoal. Sim. E, obviamente, que como cada um vai para uma área de concentração, essa formação da rede que você constrói na universidade, ela é importantíssima. Sim. E aí não só para a vigilância sanitária, mas também para a vida toda. Sim, sim, qualquer área, né? Qualquer área, qualquer, legal, área. Então, assim, e isso é importante. Ou seja, as relações humanas na universidade, elas também são importantes. Ou seja, aquele cara que está só preocupado em tirar 10 em todas as disciplinas, ele não vai numa festa, não vai não sei aonde, também é tão ruim quanto o cara que só vai em flash e não está preocupado com nota, né? Acho que são os extremos, né? Isso mostra também que os extremos sempre são ruins. Sim. Uhum. E tudo bem, tem gente que não gosta de festa. Uhum. Mas, assim,
interaja, nem que seja no intervalo, sim, vai almoçar com a sua turma, uhum, entendeu? E a mesma coisa também para a turma, às vezes, aceitar aquele que é um pouco diferente. Sim, sim. Né? De repente, a pessoa é introvertida, mas os introvertidos são ótimos, uhum, né? Pelo menos os da nossa turma, eles são excelentes pensadores, são, sim, muito concentrados, né? Tem, abre um espaço, um ambiente que o cara se sinta confortável e fica menos introvertido, né? Exatamente, com certeza. Uhum. E a partir disso, você forma uma rede de conhecimento que essa vai para sua vida toda. Sim, e eu tenho, sim, muito orgulho, sim, isso é legal, dessa, né, rede que eu construí, porque eu acho que o meu maior tesouro profissional hoje é saber que tem profissionais que eu confio, uhum, que eu gosto, uhum, em diversas áreas. E não então só... eu me sinto até mais protegido para fazer, sim, meu trabalho. Verdade. Não só para perguntar ou para indicar alguém que perguntar, né? Pô, ô, fulano, você não é dessa área, mas você não conhece alguém que trabalha com aquilo? Aí com tu, certeza. Ó, ele que me indicou, então deve ser bom, né? Então isso é realmente é importante. E, às vezes até para contar um caso. É verdade, é verdade. Vide o grupo nosso lá no WhatsApp, né? Verdade. Quem não sabe, os colegas da universidade, eu, Flávio, mais uma série de pessoas, temos um grupo no WhatsApp que muitas vezes você coloca uma questão lá aleatória, né? Sim, Tatiana, sim, que adora fazer isso, adoro, né? Ela coloca adoro uma questão, tipo, importante pra biologia, sim, e deixa a gente brigar lá. A Zika, por isso, exemplo, né? Outro dia foi a Zika, né? Que a, exatamente, a foi a Lúcia. Botou, a Lúcia, foi a Lúcia. E isso, inclusive, é ótimo, porque talvez seja um dos grupos mais produtivos e úteis do WhatsApp, né? Porque 99.9 é só para acordar a gente durante a noite. Porque justamente se colocam questões, né? Tipo, cada um de uma área, acha, né? Legal. Exatamente. E todo mundo é um espaço democrático, sim, né? Não, sim, não tem... As ideias são discutidas, né? Não as pessoas, pelo contrário. Sim, então, sim, acho que isso... A gente dá mais risada do que briga, né? Não tem nenhuma briga. Que tem a zoeira e coisa séria, né? Exatamente. É. E mas sempre dentro de algo produtivo. Sim. Então, por isso... Só que isso foi uma coisa construída já lá na faculdade. Sim, sim. E que a gente, graças a Deus, conseguiu manter. E eu acho que essa é uma recomendação que eu dou para todos. Sim, isso é legal mesmo. Construa isso, porque isso, no final das contas, vai te acompanhar o resto da vida. Uhum. Acho que também, agora, aproveitando essa coisa do WhatsApp, esse momento que teve, que estamos tendo ainda do Facebook, né, de essas intolerâncias, essas brigas, eu acho que tentar fugir dessa coisa também é outra coisa importante, né? É dessa parte assim, você não tem a mesma ideia que eu, então você é meu inimigo. Então não podemos conversar. Não, né? O diferente às vezes faz você abrir os olhos, pensar ou tentar pelo menos entender o porquê que ele pensa assim, né? Não quer dizer que ele é um imbecil, né? É, exatamente. Até porque é o seguinte, né? É uma coisa bem importante. É interessante, né, esse fenômeno do Facebook, dos lados, né, uhum, que automaticamente você tem um lado. É. Primeiro que ele trabalha com... É uma coisa bem primitiva, humana, sim, né, que é das tribos. Sim, sim. Se você não fazia parte da minha tribo, você automaticamente é meio estranho, diferente, meu inimigo. É. Então, isso já me incomoda um pouco, porque, na verdade, a gente está retrocedendo, né? É, com certeza. Segundo, tem uma outra coisa que muito essa frase do Buda... É muito interessante porque ele fala que o caminho do meio sempre é o melhor. Uhum. E é justamente isso. Os extremos, por mais que você esteja coberto de razão, por mais que a ciência ampare sua opinião, não é um concurso internacional para ver quem está certo. Verdade. Isso. Na verdade, a discussão de ideias... Só tem que ganhar. Não um jogo, exatamente, né? Exatamente. Ela, na verdade, o objetivo final dela é trazer melhoria para a sociedade que a gente vive. Sim. E o simples fato de você entender que existe alguém, por mais translocada que seja a opinião dela, mas que existe um diferente, isso já traz melhoria. Por quê? Porque você tem que entender que nem todo mundo nasceu na sua rua, fala do seu jeito. Tem a mesma cultura. Da mesma cultura e gosta da mesma comida. É. A gente vive num mundo que é muito mais complexo com isso, que na verdade é a grande beleza dele. Sim. E justamente, o Facebook é muito comum isso, né? Que você acaba se agregando só com aquela mesma opinião que você. Sim, sim. Isso suas é tribos, terrível, né? Isso é, exatamente. Isso é terrível, sim, né? Porque assim, isso é altamente endogâmico, né? Sim. Eu acho até meio nazista. É mesmo. Você é tipo assim, não, eu sou aqueles que pensam igual a mim. Não. Primeiro que é o seguinte, gente. Quem pensa assim, no mínimo, é acomodado. Sim. E...
também não tem muita certeza daquilo que pensa. Por quê? Eu quero que minhas ideias sejam confrontadas. Eu quero ser questionado. Uhum. Porque se minhas ideias forem muito boas, de que mesmo com questionamentos eu continue achando, e não estou entrando no mérito de teimosia não, mas sim, se os argumentos que todos apresentaram não, continuam não sendo válidos em relação à minha ideia, uhum, poxa, que bom. A minha ideia realmente ela é sólida. Uhum. Ou se não, você fala assim, pô, peraí, essa é a minha ideia, a gente tem que ter humildade de reconhecer, pô, essa é a minha ideia, não, ela não tá muito legal. Aqui nesse ponto tá frágil, né? Tá frágil, eu não tô conseguindo explicar isso bem. Uhum. Então a gente, eu não sei se é uma coisa do brasileiro, isso realmente eu nunca parou para analisar, se essa tendência de essa versão à crítica e avaliação, uhum, é uma coisa nossa, enfim, porque parece que as pessoas elas não querem ser confrontadas de nenhuma maneira. Sim, parece que é uma coisa pessoal, né? Não da ideia, né? Você tá falando mal de mim, não da minha ideia, né? Exatamente. E não, eu escuto muito isso, principalmente lá na Fiocruz, porque a minha turma de doutorado lá tem muito sociólogo, enfim, né? E eles perguntam, mas o que você tá fazendo aqui? Eu falo assim, mas eu quero isso, eu quero que minhas ideias apanhem. Porque se minhas ideias apanharem e sobreviverem, elas têm alguma coisa. Sim, e depois, agora, o resto vai acrescentando, né? Exatamente, e claro que eu vou me apropriando de, né, uhum, a gente vai aprendendo nesse processo. Agora, se elas não sobreviverem à crítica, cara, esquece, larga essa ideia, cara. Sim, sim. Não dá. Por exemplo, outro dia eu não sabia se chorava ou se ria, né? Que era, foi até um caso com um biólogo, foi uma colega contando o local que ela dava aula, uhum, mas de um futuro biólogo, que eles estavam tendo problemas lá com questões raciais. Nossa. Aí eu falei assim, gente, biólogo com problema de questão racial já tinha que perder o diploma na hora. Verdade. Porque, primeiro, que a gente sabe, nós não sabemos, que não tem base, né? Não se aplica a ser humano. Não tem base. A gente não tem base e não tem nem distância genética para isso. Então já morreu o assunto aí. Segundo, que se você minimamente estudou a evolução, não, o branco, na verdade, é só uma variação do original, que era o negro. Então, sim, cai por terra, sim, a superioridade. É. E terceiro, que quando você pega alguns livros bem interessantes, como o Armas, Germes e Aço. Sim, nossa, do Jair Dema, né? É isso, exatamente, que na verdade o livro foi por conta de por que, que o homem branco dominou o mundo. Sim. E a resposta dele é muito simples, porque deu sorte. É, sim. Entendeu? E aí acabou. É. Todo esse discurso de não, porque tem a superioridade do grupo A, B, C, o biólogo, a genética e tudo, né? Ele não tem, ele é proibido de, sim, ter esse tipo de discurso. Verdade. A mesma coisa é a igualdade de gênero, né? Sim. Que existe uma grande discussão, ah, não, mas mulheres são superiores às mulheres, uhum, né? Então, quando isso na verdade não cabe, porque se você está falando de uma espécie... Também não tem base genética, né? Não tem base genética nenhuma, pô. Eu tô falando de uma espécie, gente. É. Se eu falar que a mulher é inferior, eu automaticamente tô falando que eu também sou. Porque ela é da espécie que eu, né? De repente, é o outro lado da mesma moeda, pode, né? Se assustar com essa informação, né? Mas é por isso que me incomoda até essa coisa de mulheres são de Vênus, homens são de Marte ou qualquer outro planeta do sistema solar, porque dá uma ideia de que são entidades muito diferentes. É claro que você tem algumas coisas ditadas pelo gênero ou pela biologia, né? Que sabe? Uhum. Mas assim, em última instância, as capacidades são as mesmas, porque é a mesma espécie. As diferenças não desqualificam ou qualificam ninguém, né? É só diferente. E assim, existe uma discussão enorme, né, da nossa diferença genética para chimpanzé, né? E que fisicamente somos até bem diferentes, mas assim, a diferença são mínimas. É. Aí imagina se eu for discutir isso para a mesma espécie, né? Entendeu? É uma coisa assim... Não tem cabimento, né? Biólogo fazendo essa discussão, não tem cabimento. E por isso que eu falo que o mundo, para dar certo, precisa de mais biólogos. Uhum. Porque o biólogo tem esse tipo de clareza, né, de pensamento. Ou deveria ter, né? Deveria ter, pelo menos, espero que tenha a maioria, né? É. Claro que sempre vai ter um ou outro, mas assim, o biólogo naturalmente, ele é essa visão de mundo que eu falo, que o biólogo precisa mostrar a cara pro mundo. Porque todos tivemos sorte, né, de estar cursando ou ter cursado um curso que tem como premissa a vida, né? Não tem nada mais bonito que isso, né? Sim. E eu tenho muito orgulho do curso que eu fiz por causa disso, porque eu estudei a vida. Sim. Claro que não é naquela coisa, tipo assim, eu decorei todos os conteúdos da vida, não. Eu consegui, né, depois de terminar na faculdade, muitos anos depois, entender o que, que é estudar a vida, né? Que é ir além do livro, é essa coisa da gente interagir, aquilo que nos tornou humanos. Então, acho que quem está ouvindo, né, tem que agradecer a oportunidade de estar estudando biologia. Verdade. Não vamos ficar milionários. Com certeza não. Mas faz parte disso também, porque o dia que ficar, vai estragar. Sim.
É verdade. O mundo precisa da gente. É verdade. Com certeza. Legal, legal. André, muito obrigado aí, cara, pela contribuição, por ter aceitado o convite, por contar pra gente aí como é que é o dia a dia do seu trabalho, da Anvisa. Eu acho que quem tava. É o primeiro programa aqui de como se trabalha fora da academia, quais as possibilidades, né? Então, eu acho que deu para o pessoal saber, assim, como é que é, pelo menos ter uma ideia. Eu acho que eu vou deixar um contato seu aqui no post do podcast, caso alguém precise, posso deixar? Pode passar o e-mail, que é aquele que você mandou. Eu vou mandar um e-mail. Passa, tranquilo. Beleza. andbio@gmail.com. Beleza, eu deixo aqui no post. Quem estiver escutando também pode mandar direto pro André. Alguma dúvida, né? Alguma coisa que queira, sim, alguma sugestão, alguma coisa assim. Acho com que certeza, a galera. Com certeza. E espero em breve estar aí, em Alfenas aí, conhecendo vocês aí. Você não, que eu já conheço há muitos anos. Na universidade. Uhum. E ter oportunidade de conversar pessoalmente com o pessoal aí, porque cada vez que eu vou nesses lugares eu aprendo, né? Legal, legal. Já vamos combinar, saindo daqui, a gente já faz esse link, já faz a combinação para amarrar essa palestra que já está combinadíssima, aí só marcar a data. Com certeza, e agradeço e parabenizo pela essa iniciativa, né? Eu acho que a gente tem que usar essas ferramentas digitais para ter espaços de discussão qualificada. Uhum. E não a gente ficar preocupado se o casal da banda A ou B separou ou não, entendeu? A gente tem um espaço para discutir algo realmente relevante, né? Importante e divertido, né? Acho que tem que ser essas duas coisas. Beleza. Com certeza. André, eu vou terminar aqui o podcast, mas não vai embora não. Fica em off, a gente ainda vai acabar de combinar essa palestra aí. Beleza? Então, tá ó. Tá bom, então. Galera, um abraço pra todos. Um abraço pra todo mundo aí. Falou, até mais. Tchau, tchau.